A gente tinha aqui 426 mil metalúrgicos. Hoje tem por volta de 200 mil. 13 mil empresas. Era 4, 5 vezes maior que o ABC. E o Pereira, nosso diretor, que hoje está na secretaria, ele conseguiu uma greve de 35 dias e conseguiu a primeira cesta básica do sindicato aqui. E a gente nunca perde esse brilho na nossa diretoria de invadir e atacar em nome do trabalhador. São o pessoal que construíram a nossa história, né? Você prepare esse pessoal aqui que nós respeitamos tanto, que construiu a nossa história, como nós falamos, que com certeza nós vamos precisar ir a Brasília muitas vezes para lutar pelos nossos direitos. Nós jamais vamos permitir mesmo que mexa em direitos conquistados dos trabalhadores. Isso não está em pauta de discussão de forma nenhuma. No nosso departamento aqui de memória sindical, que foi uma conquista do campus dentro desse sindicato, o nosso principal objetivo é o resgate da história, o resgate da luta dos trabalhadores, porque não contando a história, ele não valoriza as conquistas, ele não contando a história, ele não valoriza a instituição sindical, ele não contando a história. Quem entra no mercado de trabalho, acho que não precisa de sindicato, porque já tem tudo. Agora, o que tem hoje, sem exceção, tudo que os trabalhadores têm hoje, nasceu da luta sindical. O país está numa dificuldade danada, mas é possível sair. O que nós enfrentamos de cá? O ministro da Fazenda subiu num dia, no mesmo dia diz, vou fazer uma reforma da Previdência para acabar com a idade mínima. Eu falei, pô, tá parecendo a Dilma? Aí no mesmo dia a gente reagiu, soltamos uma nota para a imprensa, deu uma polêmica danada, o governo Temer nos chamou e a gente começou então o processo de negociação da Previdência. Deixando claro, eu acho, nós não podemos aceitar nenhuma reforma da Previdência que tira direito das pessoas. Já deve ter sentido o zumbido um dia. Bom, eu queria dizer que o zumbido, pelo contrário do que as pessoas pensam, o zumbido ele não é uma doença. Por isso ele é tão difícil de curar. O zumbido ele é um sintoma. Por quê? Ele é um sintoma para dizer para o seu organismo que tem alguma coisa de errado. Ele é como uma febre. O zumbido ele é um sinal de estresse, de uma hipertensão. Ele pode ser um sinal de diabetes. Fiquem muito atentos porque isso é muito perigoso.